It's Moffat Mar the Pope. Yes, please. Bafshana, please. Oh, minions. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. I'll use it to take some of that. Pass it. I'm being shot. Aqui deve haver um monte de gente. Yeah. Não tem muita lupa dentro do de mapa. Pois não. As outras duas lupas ali ao pé do hospital não é boa ideia. Eu não sei. Ah, vamos para o porto. A gente tanta gente ao dinheiro sem missão. Em princípio, não vê ninguém para aqui. Fixe. Eu não vejo mesmo ninguém. Está tudo indo para o cidadão. Não, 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 não. Vou. Ok. Bah, a fazer dinheiro. Opa! Tem gente aqui, tá cheio. Espero que eles não venham para o quê? Mark some gear. Ei! Ei! Que é que se passa? Que é que se passa? Olha aqui! Tem. Ui! Enemy UAV overhead! Onde é que está? Marcos no vídeo. Gantânia. Son of a bitch. Não, é Matilde. Sim, mas o Diogo está dizendo. Não foi te morrer. Eu não sei. Olha quem. Olha quem. Sim, exatamente. O de vivo. Peraí. Eu tive 20. Quem está com onde? Ninguém. Está um gajo aqui. Ya! Está um gajo aqui.
Das sind doch also nicht da. Und fort, was sie mögt. Er wird nie der Kier drauf. Ey! Das ist bei euch nicht so ein Wolf, der Kier mögt. Ey, Karas, ich. Sport, du, Sport. Ah! Ich kann ihn payback. Tanya, aqui do outro que gosto de ficar em payback. Oh, quer dizer, ninguém manda via de estar comigo? Estão aí outra vez, é? Não, mas a gente vi. A gente não sabe onde é que eles estão, a gente vi ver se o soldado inimigo é também. É ter longe de vocês. Tem que me armar primeiro. Ok, é dito que eu vou. Uma cave, que vem de dar. É melhor ali para a zona da... entre a gente e a Tony. Tem que voltar a matar para o filho de puto ali em cima. Ok, tá ok já. Moving now. Never mind. Moving. Disregard that. Friendly loadout drop on the way. Good. What does cartridge? Estão quase indo para a caixa, Oh caramba, peraí. Dois indo para a caixa, preparem-se. Eles estão indo para a caixa, dois indo para a caixa. E um orf. Isso aqui é o pati. Onde é que está? Boa. Keep it me now. Keep it me now, tá lá. Tá lá, ok. Merre coração. Foram os mandos de gás, pessoal. Bem, o povo de Zé que eles devem ter mordido o voo da gente para caramba. Team's in a safe zone. Enemy UAV overhead.
Acho que fizeram aqui uma claymore. Cuidado, Diogo. Está aqui um gosto, está aqui um gosto. Ele vinha, eles vinha, eles vinha, eles vinha. Don't. Um Diogo a cometer de outra vez. Ele o colhote. Caramba. Ah, caramba. Matei-lhe. Boa. Cuidado que ele deve ter aqui, ele deve ter equipa. Oh, helicóptero. Estão gajo aqui, vocês. Estão gajo aqui. Yeah. Eu tenho que sair daqui. Ei. Bazooka, ninguém tem. Ou pilo. Mas na bazooka. Eu caramba. Minhas regalas balas. Body armor here. Bobo. Digo que tens bazuca, não tens? Por acaso tens bolas de sniper? Thank you, podes ficar com o posto. E eu tenho a tua caixa de munições. Se... para não te esquecer. A gente vai se pôr. Que ideia. Tem dinheiro para uma... O que precisa? Cacete, tem aqui... Ai, um ave, peraí. Passei para aqui. Moving. Ou tinha gente lá. Sniper em cima do edifício azul. Demarquei. Estava contando para a gente. Eu não sei se isso os manos gozam ou não. Gas is moving in. New safe zone located. Está ali fora. Ainda. Você vê. Ele ainda está ali o filho da mão. Tá. Eu acho que são deles vocês. Tira ele o clote. Boa. Não sei. Parece que ele está brincando com a gente ali. Preciso de colete, é? Estás com o de moço? Marked a target.
Estás cuidado com o olho. Ele está vindo para aqui. Há um gajo que a gente estava disparando ali em cima do edifício. Zé. Yo, yo. Boa! Boa, Tristan! Keep it me now. Boa, Tristan! Não parece que eu tinha... Onde é que a minha? Já fui maldiçoado por aí umas 3 ou 4 vezes isto. Isto não está correndo bem. Isso, eu acho que isso é... Isso é ativa, Diogo. Essa... Claymore. É pões duas Claymores em baixo. E são minhas. É pões duas Claymores em baixo. Ah, ok. Na altura cuja... Ok, ok. Yeah, mas são minhas. Duas. Tem duas. Uma entrada de uma porta e outra olha para lá. Já que eu disse aí, vocês querem ir para aquele edifício? Qual? A gente está mesmo no meio. A gente está mesmo no meio. É, mas aqui a gente não está muito abrigados. Muito abrigados. Vocês querem ver para esse edifício aqui em cima onde eu estou? Só estou uma entrada. É. E é por escadas. Que assim? Okay, okay. Então vou me equipar com uma voz de copo da gente aqui em cima. Isto é um stress. É que se tivesse sniper na prisão, estou mexendo de choque. Quer dizer, tem uma barreira aqui de protetor. E tem aqui um piloto. Acho que não tem mais nenhuma entrada aqui para cima, né? Não tem nenhuma triscada para IPV aqui para cima, pois não? Acho que não. Bom, a gente não dá para aguentar aqui um bocadinho. E se a gente ficar sem bolas, eu tenho coisa de bolas e tudo. Tem um gajo ali. Onde? Onde? Pois, imagina que... Yep. Eu acho que ele está-nos a ver. Tirei o piloto. Dois gols. Yep. Yeah, tem um piloto e tem... Três gols. Yeah! Todos os vivos, se estiverem ensinando, porta muito chato. Boa, saíram. Já lá que a gente vai entrar aqui chatear. Yeah, até eles eu vou assaltar. Devemos FGA-lo, João. Tô. Era bom alguém comprar um AV. Eu tinha de mulher, hein? É postdoc, se quiseres ir lá. Ok. Mas se morrer, estás lixado. Lembra-te. Acho que tem gente aqui próximo. Movement! Friendly UAV overhead! Yeah, yeah. Estão só pela prisão. Gente. Se fiz pique, eu tenho tudo o gosto. Mas tem gente atrás de gente ainda. E aí, tem pessoal nas outras gruas aqui. Tem um gajo aqui. They are going in. Disregard last. Ei, tem um gajo ali, tem um gajo ali. Target sighted. Mark the target. Tá de sniper. Qual? Tá ali, ele tá ali. Que louco, tchau. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Phonics. Entry spotted.
Tapos de lenha. Loadout drop inbound. Tem mais gajos ali. Na minha equipe inteira. Acho que é. Pelo menos que eu tive com 100 balas de sniper. Podes me dar só. Vocês tomarem, e vocês gostam de bolas à vontade? Tem uma coisa de bolas. Tem gente aqui à frente, tem gente aqui à frente. Enemy soldier incoming. Quem é que matou? Fui-te, então. Não. Olha como matou o Garcia, matou. Phoenix. Mas tem mais gente aqui, vocês. Movement. Boa! Boa, Gil, boa, Gil, boa. DLMG ainda tem, peraí. Aqueles ali é que estão mortos. Eu gosto ali, ó. Entry spotted. Yep. Ali ainda. Tem dois, tem dois. Ei, caralho, do gol. Epa! Pessoal, eu vou pôr a caixa, vocês preparem-se. Aqui. Ei, pus aqui fogo. Eu derrubei um deles, ele não morreu. Ele deve ter ido para trás. Tem 10. Já. Fuck. Boa. Ei, tem ali um sniper à frente. Cuidado, Gil. O sniper à frente. Já. Estou vendo o coisa verde. Estás a ver? Here it comes. Get to safety. Eita, mano. Cuidado, triste, tem um sniper aí à frente. Morto! Eliminou. Morto. Já. Vai. Aguantem. E até sem máscara. Aguantem, pessoal. Ninguém tem máscara, acho bem. E não tem. Head to the safe zone. Tell me. Wrong. What? 10 minutes! Thrash out! Got gas inbound! Safe zone relocated! Taki, friends!
Ele tá com ghost. Aqui, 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 aqui. Boa! Boa! Boa, eu não quero nada, meu filho. Você tem que me dar. Isso aqui, enfim, pessoal, né? Estou feliz, pô. É, quando tocar combinado, viu? Foi bem para ele. Mas fingirem ter sido por entre ti, por mim.